When the lights are out, my heart is your home. When the stars are crashing, your heart is my own. And it goes on and on and on. Love goes on and on and on. Oh yeah, oh my darling, would you take me away? Take me away. And it goes on and on and on. Love goes on and on. Fala galera, beleza? Estamos com o João. Salve, João. Se você quiser. Isso, João. João é profissional agora. Vai, vai, mata ele, João, mata ele. Isso, com maçã. Mata, mata esse bicho, João. Boa, João. Morreu esse, João. Não regenerou, não. Não regenerou, não. Galera, pra quem não tá entendendo nada, não falei nada nesse vlog. Eu tô aqui na casa de João, que hoje é São João. Esse dia é São João, né? E talvez de noite a gente vai estourar bomba, alguma coisa, não sei. A gente vai ver o que a gente vai fazer. Então, eu tô jogando Minecraft aqui, pirata. O original está abrindo aqui. Eu acho que já abriu o original. É, já abriu o original aqui. Vou fechar o pirata aqui. Eu vou entrar no original, claro, né? Porque aí no original eu consigo entrar nos servidores original. Beleza, sair aqui do jogo agora. Estou no original. Esse aqui é o original. Vou entrar aqui no Hypixel. Não dá porque João usa o hack. Não, não. E é banido. Eu tô com a minha conta. Ah, a tua conta? É, minha conta lá. Ah, tá. Que João? Não. Usa o hacker. Não, no MC Central não. Mas no Hypixel sim. Esse aqui é o MC Central. Tô nas travadas, mas assim é normal mesmo. Eu sei, todo servidor tem hack. Pode ver o filme? Hã? Pode ver o filme? Qual? Tem um filme mesmo. Ok. Peraí. Peraí. Peraí, peraí, deixa eu jogar aqui ou eu entrei na original agora? Ah, Mishki. Não. É, né?
foda. É, não, tá gravando. Beleza, agora eu vou entrar no servidor. Vai não, é. Beleza, eu vou entrar aqui na partida. João, só tá me gravando, João. Tem que ir a tela, João. E aí? Até que eu esperar começar a partida aqui, 10, 9, 8. Certo. Beleza, começar a partida aqui, vou pegar alguns itens aqui bem rápido. Aqui no flash. Aquele pico. Vou pegar aqui. Os itens aqui rápido, beleza? Pega isso aqui rápido. Beleza, aqui, beleza. Beleza. Beleza, sai. Eita caramba! Sai daqui, maluco! Sai daqui, maluco! Nossa! O cara apareceu do nada, João. João, tu viu, João? Tu viu? Caramba, vai essa skin, véi. Que bugado, véi. Olha o Steve. E o maluco, bugado. Steve, salve. Começando a partida. E beleza, começou. Vou roubar um aqui. Pega isso aqui rápido. Pega isso aqui rápido. Beleza, puxa essa arma aqui rápido. Coloca isso aqui, pega uns blocos, que eu vou precisar de bloco, claro, né? Deixa eu ver se tem alguém vindo. Eu aperto Z pra dar zoom, que eu coloquei no Z, que eu já tô acostumado já com Z. Tem um cara ali, eu vou tentar atacar e depois não vai dar, porque é o tempo. Falta 50. Não, falta 35 segundos. Então, vou fazer uma ponte. Não sei, se eu fizer uma ponte por mim, aquele cara pode me matar. Aqui tem um cara que tá indo pro outro lado, então eu vou aqui. Esse cara aqui. Esse cara aqui, que já tá aqui do lado, já. Salve, João. Beleza, só deu uma ponte rápida aqui. Acho que já dá. Dá pra... Beleza. Deixa eu filmar, senão. Quer jogar aqui uma vez? Oi, João, tudo bem? João está baixando o mod aqui pra Minecraft. E galera, já tá de noite aqui e a gente não fez nada ainda. Só ficou jogando aqui, conversando e tal. Já tá de noite e hoje é São João, como eu disse. Talvez a gente vá estourar bomba, não é, João? Talvez. Talvez a gente estoure bomba, eu não sei bem. Mas a gente tá aqui, tá tendo um toque aqui, vocês estão vendo essa música. João gosta dessas músicas não, né? Olha a cara aí, João. João, quando é pra entrar a vida, João. Vamos quando é pra entrar a vida, João. Beleza, vou fechar pra base. E daqui a pouco eu volto, galera. Talvez eu vou estourar a bomba ou fazer alguma coisa, eu não sei. Mas alguma coisa a gente vai fazer de legal. Né, João? Então, até já. Eu ainda não vi nenhuma fogueira hoje. Galera, apertando o botão vermelho com o nome, inscreva-se para não perder mais nenhum vídeo e ativa o sininho e deixa o like aí. E é nóis!